Natal, firmemos conosco aqui, junto a vós, em representação da UNICEF, para testemunhar a validação pública do Plano Estratégico Nacional da Educação Inclusiva para a Guiné-Bissau, como nosso parceiro humanitário e inclusão. Presentemente, as pessoas com deficiência têm uma grande probabilidade de estar fora da escola, menor probabilidade de concluir o ensino básico e, consequentemente, menor probabilidade de possuir habilidades básicas de alfabetização. A atual pandemia global de Covid-19 está a aumentar a desigualdade e a exclusão e marginalização. Constatamos que as crianças com deficiência enfrentam grandes obstáculos para aprender em casa e retornar à escola quando elas reabrem. A educação inclusiva para crianças com deficiência é um ponto estratégico incluído na agenda de equidade do UNICEF e para alcançar resultados para as crianças mais desfavorecidas. Nesse dentro sentido, a UNICEF tem dado apoio ao desenvolvimento institucional da Direção Geral de Educação Inclusiva através de um projeto de educação sem barreiras, em parceria com Humanité e Inclusão. O Plano Estratégico Nacional de Educação Inclusiva, que será analisado hoje, articula-se três importantes estratégias. Estratégia do âmbito de políticas públicas, estratégia operacional de Direção Geral de Educação Inclusiva e a estratégia de formação em serviço. As estratégias definidas irão permitir a absorção das crianças com deficiência fora da escola, bem como melhorar os aspectos pedagógicos e de acessibilidade para todas as crianças com ou sem deficiências. Termino agradecendo, por um lado, às organizações de sociedade civil que aderiram à causa e contribuíram na construção deste Plano Estratégico Nacional, ou, por outro lado, o Governo de Guiné-Bissau, por acreditar na missão do UNICEF e criar condições que permitam a plena realização dos direitos das crianças e o alcance dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Obrigada e bem-aja a todos. Muito obrigada. Eu não quero passar o microfone sem antes parabenizar imenso a nova representante do UNICEF, que é pouco tão. Termos um discurso em português é uma honra. Obrigada. Passo então a palavra ao nosso Ministro da Educação. Muito bom dia a todos. Senhor Ousmane Diallo, representante da Humanité Inclusion residente em Casamance, senhora representante da UNICEF, senhor Saïd Mbalo, representante da Associação da Defesa e Promoção dos Direitos das Pessoas com Deficiência, caros diretores-gerais do Ministério aqui presentes, minhas senhoras e meus senhores, hoje, dia 8 de dezembro de 2021, é para nós um dia de muita satisfação, pois
passaram dias sem darmos conta do verdadeiro sentido da educação inclusiva. O processo educativo guineense, apesar de estar cheio de desafios, não deixou e nem deixará de lado o atendimento escolar das pessoas com deficiência, pois, hoje, mais do que nunca, tiramos lições do processo de inclusão escolar na Guiné-Bissau através do projeto Educação Sem Barreiras. Temos o conhecimento do trabalho árduo levado a cabo com a Direção-Geral da Educação Inclusiva e HI no concernente à problemática da inclusão escolar, reforçando assim a aplicação correta da Convenção dos Direitos das Crianças em geral e de forma sublinhada dos direitos das pessoas com deficiência. Caros convidados, minhas senhoras e meus senhores, os trabalhos da consultoria efetuados pelo Dr. David Rodrigues só nos orgulha e reforça os laços de amizade e de cooperação com Portugal, por um lado, e por outro, facilita ainda mais as tarefas da inclusão escolar na Guiné-Bissau. É bom sublinhar que o Plano Estratégico Nacional da Educação Inclusiva, cuja apresentação assistimos hoje, testemunha o engajamento dos nossos técnicos em geral e dos parceiros do governo, cujo apoio ergue a nossa vontade de fazer mais e melhor para as pessoas vulneráveis. Uma tarefa gigante que não dispensou e nem dispensará a participação considerável dos nossos parceiros como PAN e UNICEF, aos quais os meus agradecimentos em nome do governo pela coragem e abnegação demonstrada durante tempos nesta caminhada da organização para uma educação inclusiva na Guiné-Bissau. Caros convidados, minhas senhoras e meus senhores, para terminar, gostaria de dirigir as minhas palavras de apreço à equipa técnica de HI e sua coordenação em Casamance, por estarem na senda dos apoios conseguidos para a melhoria do processo de ensino e aprendizagem no nosso país. Aos técnicos da Direção-Geral da Educação Inclusiva, os meus parabéns, na esperança de que farão ainda mais em nome das pessoas mais necessitadas. Desta feita, dou início à apresentação e futura adoção do Plano Estratégico Nacional para a Educação Inclusiva. Muito obrigado e bem-aja a todos. Por último, queria deixar só duas notas. A primeira, a dizer ao representante da Associação de Pessoas com Deficiência que tomei boa nota da sua preocupação com relação à definição de políticas públicas claras para pessoas com deficiência. Eu farei todo o meu esforço junto ao governo para que isso seja de facto concretizado. Relativamente à pensão mínima também que oferem, apesar das dificuldades orçamentais que nós temos, mas será uma preocupação que irei apresentar junto ao governo para vermos qual será a possibilidade de facto disso ser alterado. E por outro, considera o Ministério da Educação Nacional vosso parceiro privilegiado e que nós tudo faremos para que todos os documentos ora aprovados que não sejam nada mortos. Isto quer dizer, tem que ser seguimento e a sua consequente aplicação. Muito obrigado. Muito obrigado, senhor ministro. Vamos passar então agora a bola ao consultor, senhor David.
Nós temos que contratar o ministro, nós temos aqui o diretor-geral da Educação Inclusiva. Doutor, eu gostaria de participar, mas teremos Está tudo bem, obrigado. O nome esteve de apresentação do plano estratégico. O que significa para a Federação? Ok, muito obrigado por perdonar o Guadano. Sou uma mão fala, Guadano, escolhi intervenções. Porque esse documento basilar, que na Bindiro, o governo de Guiné-Bissau, organiza intervir no setor de educação. Porque não educação em geral. E falta aqui componente inclusivo. Então, é ali na Baía Oriental, no próximo ano, que na Baía, nesse plano estratégico da intervenência. Então, somos nosso Estado de Guiné e ratifica a Convenção Internacional de Pessoas com Deficiência, mas, no entanto, está a faltar conjunto de instrumentos, sobretudo leis que estão a regularizar, que estão a regulamentar a atuação de pessoas com deficiência, porque o nosso não constitui e fala de
pessoas que o mesmo igualdade de direito, mas só que quer especificar ou que queria condições que pessoas com deficiência podiam absorver e que, ou gozar de que direitos. Então, essa imagem é um documento que vem apurar, ou vem ajudar, vem apoiar a Convenção de Direitos das Pessoas com Deficiência, que é um documento mais garante que não está na terá cada parte e na trabalhar nesse sentido. Obrigado.